saber se eu saí com menino ou menina. Roda aí! Deixa aqui nos comentários. Vamos lá, vou fazer a dancinha da alegria. Vamos lá. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Já comentou? Comentou, né? Gente, quem falou? Alice Mayumi acertou! Gente, eu tô muito feliz. Muito obrigada, Alice Mayumi. Eu estou muito ansiosa por saber o que tem aqui dentro dessa caixinha. Eu estou muito ansiosa. Agora vamos abrir. Ah, um beijo pra você. Vamos lá, vamos abrir. Eu ganhei também essas balinhas do Mickey. Eu acho que é do Tutti Tutti. Eu não sei, mas muito obrigada. É muito lindo. Muito obrigada mesmo. Ah, esse aqui eu acho que é como se fosse um pilulito, olha. Confete. Muito lindo também. Aqui também vem... acho que é marshmallow de uva. Que tá com o cinto da uva, eu acho que é. Ah, e também, tipo, um palitinho como se fosse... Eu já comi aqui em Londres um chocolate, mas nunca experimentei de moranga, da Hello Kitty.
Mas eu acho que é. Mas muito obrigada. Depois eu vou tentar aqui. Lápis de pandinha, muito obrigado, sério. Muito obrigado, muito lindo. Uma bolsinha da Hello Kitty. Muito lindo. Tira aqui. Ah, é um lacinho de livro para atividade. Muito obrigada também. Eu acho que é. Acho que é duas partes. Como se fosse... Ah, é pra você montar uma casinha, olha. Com esse fundo aqui, você parece que você montou uma casinha. Que aqui tá aqui, meus princesas. Acho que é aqui. E o último... Eu vou abrir pra ver o que é. Parece que é um livrinho, eu não sei. Ai, são folhinhas, que lindo. Muito fofo, muito fofo. Amei tudo, gosto muito de coisa fofa. Ainda mais. Que lindo. Elas me deram print. Adoro esse cabelo, que eu adoro. Gente, olha que legal. Isso aqui dá pra guardar folhinhas, essas coisas de ouvido, olha. Olha que legal, muito legal mesmo. Gostei bastante. Borrachinha! Ai, meu Deus, que lindo. Vem de sorvete, vem de tortinha. Eu tenho tortinha, vem picolé, um bolinho e uma... Ih, acho que é um sorvetinho. Ai, que lindo. Ah, esse aqui? Hello Kitty. Um formato muito lindo. Depois você faz um vídeo mostrando cada coisa, sim, né, Sabrina? É como se fosse moeba. Ó. Tá aqui no líquido. Depois eu vou fazer um vídeo separado. Eu não sei o que é. Ah, eu acho que esse aqui é pra esmalte pra unha, quando colocar, eu acho que é. E aqui, são brincadores de grampinho. Muito lindo. Isso. E... eu tô amando tudo, eu tô amando tudo. Sério, muito fofo. Olha que lindo. Muito lindo. Então foi isso. Agora eu vou abrir essa caixinha aqui. E depois a gente vai ler a caixinha. Cola lá. Então. Não ficou nada. Agora vamos ler a cartinha. Vamos lá. Oh, que lindo! Ela fez esse coração pra mim. Muito obrigada. Oi, Sassá, tudo bem? Ai, gente, eu tô ansiosa. Oi, Sassá, tudo bem? Você é uma fofa. Ai, eu tô tentando também. Ai, gente. Então agradece ela. Muito obrigada, porque eu vou ler com muito cuidado. Sério, muito obrigada. Eu tô muito boa. É muito ruim.
gente ler pra todo mundo. Mas muito obrigado por isso. Eu acho que eu vou conseguir só ler essa frase que eu escrevi embaixo. Com muito carinho, beijos. Um beijo também pra você. Agora todo mundo tem que fazer o quê? Ir lá no canal dela. Dela, que eu vou deixar aqui no link da descrição do vídeo pra vocês. Vem, se inscreva lá no canal dela. Gente, tem muita coisa legal. Ela tá ensinando como fazer esse docinho que eu vi com a mandioca. Tem várias coisas pra eles conhecerem. Bom, pessoal, também vai no canalzinho da Alice Mayumi. Para poder, se vocês saberem, qual é o amiguinho secreto delas. Beijo!